Bom dia, bom dia, bom dia, Santa Catarina. Mais um sabadaço. Estamos aqui no Quero Carro na TV, na Dicas Car. Final do ano chegando, novas ofertas, novas promoções. Estamos para ir para fazer negócio. Vem, vamos! Ford Ranger 4x4 a diesel 2008, completaça. Carro muito novo, revisado. Esse carro eu faço uma promoção de Natal de R$ 48.900, faço à vista R$ 46.000. Ao lado nós temos um Fiat Uno 2003, carro 2006, econômico, quatro portas, carro custo-benefício excelente. Esse carro eu faço de R$ 15.900, eu faço R$ 13.000 para torrar. Ao lado, Wilson, nós temos um Fiesta Sedan 1.6 com direção hidráulica e trio elétrico, carro excelente, revisado. Esse carro eu faço de R$ 20.900, faço R$ 18.900, hein, pessoal? Só porque é Natal, hein? Só aqui na Dicas Car. Ao lado nós temos uma Kissara Picasso 2010, carro excelente, completo para a família, carro muito bom, revisado. Esse carro eu faço de R$ 29.900, faço R$ 27.900. Fiesta Sedan SE 2014 com 25 mil quilômetros rodado. É isso mesmo, 25 mil quilômetros rodado. Esse carro de 35.900, eu faço sabadaço, porque é Natal, presente de Papai Noel, 32.900. Wilson, tá aqui uma mercadoria diferente. Lifan 320 2011, único dono com 18 mil quilômetros rodado. Carro novo, na garantia de fábrica, com quatro rodas 17, carro lindo, muito bonito. Esse carro eu faço de R$ 26.900, faço R$ 24.900. Quem quer um carro automático, nós temos I30 2011, carro todo revisado na concessionária, 2011, completaço, completaço. Faço esse carro de R$ 44.900, eu vou fazer sabadaço R$ 40.900. Gol 2011, branco 1.0 completo, modelo Trend, hein? Olha só o carro, Wilson, só aqui na Dicas Car tem, com quatro rodas 17. Esse carro eu não vou falar o preço, quero que vocês liguem. Nós estamos no Natal, final do ano. Não vou perder negócio, pago bem no seu usado. Está precisando do dinheiro? Damos o dinheirinho na troca com o seu usado, não tem problema. Estamos aí de sábado, das 8 da manhã ao meio-dia. Temos mais promoções, temos Vectra GT, temos Honda Civic, temos Focus automático, temos J3, temos até um Jet Ski Zero para vender. Quem precisa de um Jet Ski Zero, a Dicas Car tem. Nosso telefone 48-3241-8322 ou 3241-0279. Pessoal, Wilson vem aqui. Quero desejar um Feliz Natal para os meus amigos, colegas e parceiros, para quem pode ser parceiro futuramente. Estamos aí, lembrando, mais um ano se passou, que venha 2015. Um grande abraço. Estamos aí. Vem!